Fala galera, tudo tranquilo? Sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. A dica de hoje, pessoal, estamos aqui com um Onix 2015, né? Ele tem outras coisas para fazer na suspensão, mas que eu notei era um ringido bem forte, chato assim, sabe? Ó pessoal, a bucha da balança, ó. Ela fica ringindo, ó. Ó. Ela estourou ali, pessoal, ó. Tá sem meu pedestal aqui hoje, sem meu tripé. Ó, estourou ali. Então ela fica ringindo, ó. Fica ringindo aqui no canto. De repente o teu tá assim, quando pega uma estrada de paralelepípedo ou meio irregular, ele fica nhaque. Provavelmente essa bucha aqui, tá? Claro que outras coisas podem fazer também, mas pelo que eu tô vendo, isso aqui vai ser meio que uma coisa crônica desse carro aí. Tá, galera? Se tu gostou do videozinho, já deixa teu comentário, teu curtir, né? Se inscreve no canal. E essa bucha aí é original, pessoal. Já dá pra vocês pegar já, ó, a posição que ela é, ó. Na hora de trocar, se tu te perder, ó, essa aí é a posição dela, tá? Porque tem que trocar, tirar outra e colocar na mesma posição. Na hora de apertar, aqui não precisa apertar no chão, pode apertar no leva-cara. Mas essa da frente tem que apertar com o carro no chão, tá? Porque senão, quando o carro tá no leva-cara, a balança tá assim, ó. Tá? A suspensão tá, a balança que tá para baixo. Quando tu bota no chão, ela faz isso aqui, ó. E ó, a bucha aqui, ó, torce a bucha daí, ó. Então sempre quando for bucha assim, ó, tem que apertar com o carro na rampa ou no chão, tá? Fica também essa dica aí. Um forte abraço para vocês e valeu.